Eu estava olhando aí os projetos que o fundo, né, está apoiando, que se, né, vocês todos que estão aí, e vi que assim uma grande maioria, por que que pede recurso? Para fazer formação, não é? Capacitação das pessoas com quem a gente lida, com quem a gente. Por quê que as pessoas precisam disso? Para superar os estigmas, né, que são postos pela cultura dominante, os preconceitos, seja mulher, seja homossexual, seja negro, indígena, as ditas minorias da sociedade, que não são minorias, né? Nem negra é minoria, nem mulher é minoria, nem é, né? E quem é, assim, um dos principais responsáveis, na visão da gente, desse estigma, desse preconceito continuar a aumentar, é a mídia, né? É a grande mídia com seus conteúdos, né, que vão, né, além de tudo que o Pedro falou, dos controles, digamos, econômicos, dos controles, esses controles, essa publicidade que sustenta a mídia, ela obriga, né, os canais, de certa forma, o rádio também, a Rede Mulher e Mídia também, a gente tem, né, se centrado mais na rádio e na TV. Por quê? Porque é o que chega para a maioria das pessoas. A maioria das pessoas, infelizmente, não lê jornal, né, que tem mais informações e que também serve para formar, né, a opinião e os valores dessa classe média que lê o jornal, a mesma coisa, né? Mas vocês veem, a mulher, mesmo no nosso país e no mundo, a mulher mudou muito, né? A mulher hoje está presente em todos os lugares. No Brasil, ela é que estuda mais, inclusive. Hoje, fui atualizar os dados, né? 36% das mulheres já são chefes de família no Brasil. Antes era mais assim nas grandes cidades. Nas grandes cidades como São Paulo, como Salvador, é muito mais que isso. Então, a mulher mudou muito, mas a mídia não mudou tanto em relação à mulher. Ela continua veiculando os mesmos valores. Ela continua invisibilizando, né, como o Pedro já disse, as escolhas do que eu não vou mostrar dizem muito mais. Então ela nunca vai mostrar as nossas opiniões, as nossas lutas, né? Tudo que a gente faz aí, né? De dados, eu só trouxe aqui de uma pesquisa que foi feita pela VAC, que é uma Associação Mundial de Comunicação, que faz essa pesquisa frequentemente. A última que eles fizeram foi em 2010, e para ver como que a mulher aparecia na televisão. Então, vocês sabem que a mulher aparece muito na televisão. Aparece muito bundas e peitos, né? Aparece como decoração dos programas de auditório, aparece nas propagandas como brinde, né, do carro que o cara vai comprar, né, como se ela tivesse ali do lado, então melhora. Ou como a conquista que o homem, não é sempre o homem, agora aparece já um pouco também da mulher, se ela usar aquele perfume, se ela tomar aquela bebida, assim, enfim, né, tudo isso. Nos programas de notícia, de debate, se vocês repararem, a mulher é sempre minoria. Então, essa pesquisa que eles fizeram, como é que as mulheres aparecem, deu o seguinte: 2010, não é tão distante assim, né? Que as mulheres apareciam nas notícias em 24% das notícias apenas, o resto são homens. Não, é para dar assim, para aparecer como notícia, como fonte, é. Somente 13% das notícias tinham a mulher como foco. E geralmente, essas notícias que têm a mulher como foco, elas vão tratar de beleza, de comportamento pessoal, de receita, né, essas coisas aí. Os homens são 76% dos especialistas consultados. E esse estigma é o mesmo com a população LGBT, claro, a mesma coisa, com a população negra. Né, com tudo que é diferente, né? Foi diferente, ou questionou esse mundo que está aí, essa publicidade, aí não aparece, não é? E então aí elas pediram para contar a Rede Mulher e Mídia. Como que surgiu? A mulher, o movimento de mulheres, as feministas, desde lá o final dos anos 70, dos anos 80, sempre a gente questionou e tentamos entrar com processos, tentamos ir na justiça buscar os nossos direitos contra publicidades que exploravam muito a mulher, contra programas, principalmente de humor, né, que banalizam e assim estigmatizam, né, tudo que é pobre, feio, gay, né, mulher, tudo isso.
Então, poucas vezes a gente conseguiu sucesso, né? Até anotei aqui, em 2003 começou uma luta que em 2004 a gente, conseguimos vitória, utilizando o Ministério Público e tal, porque também era demais. A Kaiser tinha uma bolacha nos bares, vocês, a maioria jovem, não é de São Paulo, não sei se em outros lugares também tinha, tinha aquela bolacha de chope nos bares que dizia assim, Kaiser e mulher, especialidade da casa. É demais, né? Aí esse nós conseguimos ganhar, conseguimos o recolhimento dessa bolacha aí, dessa propaganda, e eles foram obrigados, tiveram que patrocinar, e o Movimento de Mulheres que fez, seminários para discutir isso em todas as regiões do Brasil, foram 5 ou 6 seminários. Depois, outro negócio que foi legal, foi no Rio Grande do Sul, você vê, contra aquela música Um Tapinha Não Dói, que a organização Temes e outras levaram essa luta. Entrou na mesma época dessa da bolacha, mas só em 2008 é que saiu o resultado. E tem outros correndo aí, sobretudo contra a publicidade, mas a gente não consegue, é uma minoria que a gente consegue ganhar. Então, como é que surgiu a Rede Mulher em Mídia? Em 2007, quando a gente estava preparando o 8 de março, esse assunto da mídia surgiu com muita força. Eu não lembro se na época tinha alguma propaganda que era assim mais chocante, mas surgiu com muita força, a gente resolveu fazer, fizemos um abaixo-assinado, mobilizamos várias entidades, né, entramos no Ministério Público, contra principalmente a televisão. E a gente queria um direito de resposta, que, né, o movimento ganhou, né, antes, aquele programa, como é que chamava? Contra o João Kleber, lá no era na Rede TV, né? E a gente conseguiu, foi um mês, né? Quanto foi? 30 episódios de direitos humanos que a gente substituiu na época e teve as mulheres também. E o que, que a gente demandava? A gente queria isso, a gente queria direito de resposta das TVs para mostrar o outro lado, né? Para mostrar o nosso lado, o lado do movimento, a visão das mulheres. As legislações de países democráticos, né? Não estamos nem falando mais desenvolvidos, todos eles são regulamentados e, na regulamentação, todos têm essas questões do conteúdo. A gente acha que, por exemplo, para renovar essas concessões, porque essas concessões têm que ser renovadas, embora eles botam um tempo muito grande, né? 15 anos, 20? E 15 para o rádio? 20 para a televisão, 15 para o rádio, que é muito tempo. Quando chega a época de renovar, a gente acha que tinha que ter, isso teria que ser uma das condições, né? Não ter programas discriminatórios, não ter essa. Mas acontece que não é usado, embora esteja na Constituição. Está na Constituição, mas também não foi regulamentado. O único capítulo que não foi regulamentado. A Ciranda é outra rede, só que é mundial. Né? A Ciranda, ela funciona na internet, vocês põem lá ciranda.net, basta isso. Ela tem 4 línguas, nós estamos começando o árabe agora também, por conta da Primavera Árabe e dos fóruns sociais últimos que têm sido lá. Né? Teve o penúltimo foi em Dakar, no Senegal, e o último foi agora, esse ano, na Tunísia, que nós estivemos lá. A Ciranda funciona só com militância, eu detesto essa palavra voluntário, né? Porque voluntário parece que é uma pessoa que devia ser paga, mas não é, é isso. Mas militância é outra coisa. Você faz por uma causa, porque você acredita naquilo. E a maioria de nós somos militantes, não somos voluntários de porra nenhuma. Voluntário, quem quer, é o capitalismo. A gente defende, então, a comunicação compartilhada, que a gente gostaria muito. A Ciranda está aberta, por exemplo, a todos vocês. A Ciranda só não dá notícia discutindo partido, governo. A Ciranda é voltada aos movimentos sociais, ela trabalha com os mesmos princípios do Fórum Social Mundial, por um outro mundo possível, pela transformação. E todos vocês que estão aí podem ser repórteres, digamos assim, redatores da Ciranda, viu? Podem ser. Tendo artigos, a gente até gostaria, a gente queria que tivesse mais, né? Mais militantes da comunicação difundindo a informação que não é veiculada nos meios. Infelizmente, eu acho que a gente chega a pouca gente. Mas, no caso da Ciranda, a gente tenta, por exemplo, as nossas notícias vão para o mundo, porque nós temos gente na Itália, na França, na Inglaterra, e agora na África, no mundo árabe, que leem as nossas matérias, tá bom?